Um relatório divulgado nesta semana pela Organização Meteorológica Mundial afirma que a temperatura anual média do planeta tem grande chance de atingir o limite estabelecido pelo Acordo de Paris. O Ailton Sobrinho, que está na Europa, chega agora com mais detalhes. Ailton. Jurevá, o documento da ONN é mais um alerta sobre a crise climática. De acordo com o novo boletim, as chances de um aumento das temperaturas ultrapassar, mesmo que temporariamente, o limite de 1,5 grau estabelecido pelo Acordo de Paris vem crescendo nos últimos anos. Só para se ter uma ideia, de 2017 a 2021, a probabilidade desse aumento de temperatura acontecer era de 10%, mas passou agora para quase 50%. Além disso, o relatório indica que há 93% de probabilidade de que pelo menos um dos próximos 5 anos seja o mais quente já registrado até hoje no planeta. A partir dessas previsões, os especialistas alertam que se as temperaturas continuarem subindo, os chamados eventos extremos, como secas, incêndios florestais e grandes inundações, que já acontecem em diferentes regiões do planeta, incluindo aí no Brasil e aqui na Europa, serão ainda mais comuns. O relatório também chama a atenção dos países para se esforçarem no cumprimento do Acordo de Paris, que serve de referência para o combate das mudanças climáticas. Esse acordo, assinado em 2015 e ratificado pelo Brasil em 2016, prevê a redução de gases poluentes para limitar o aquecimento global abaixo de 2 graus Celsius em relação aos níveis pré-industriais e, se possível, abaixo de 1,5 grau. Essa não é a primeira vez, Jordevá, que um estudo alerta para o aumento das temperaturas. O painel intergovernamental sobre mudanças climáticas das Nações Unidas já vem lançando há algum tempo advertências sobre a necessidade de se reduzir as emissões de gases de efeito estufa para se preservar um mundo habitável. Direto da França, Ailton Sobrinho para o Jornal Brasil Hoje.